Cara, eu luta Cara, já lutei durante muito tempo da minha vida. Agora luta pra pegar os boletos. Mostra não, não, meu ele é só dobrada só, cara. Não, é ah, essa, essa aqui. Mas, pô, se você reparar bem no meu olho, um olho meu é mais caído que o outro. Porque eu levei um chute na cara e aí nunca mais voltou ao normal. Impossível isso é verdade. É sério, ser cara. Verdade. Se aproxime, pô, se aproxime da câmera. Eu posso mandar uma foto, Túlio? Posso mandar uma foto, tudo Pode, gente. Coloca Vou, te, aqui, vou subir nada. a foto depois pra você. Pô, ver. É, é nojento? Não, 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 é não. Só ficou inchado pra caralho. Então, assim, tá, vai, então manda pra ele aí. Caralho, aqui. moleque, mas aí que. Mas foi numa luta, né? Não, não foi, foi no briga. treino, cara. Não foi no ah, treino. Ah, no treino é, du... é complicado. Eu tava com um parceiro de treino treinando Jiu-Jitsu. Isso não era nem boxe, nem Muay Thai, cara. É Jiu-jitsu mesmo. E um cara da dupla do lado tava treinando e um tornozinho. Um, um calcanhar que... escapou e pegou Puta no meu olho, tá ligado? Que aí... pariu. E isso meu foi Jesus. tipo duas semanas pré-campeonato. Eu lutei o campeonato de olho roxo. Aí. Com medo do, de, de abrir o corte e tudo. Caralho, moleque, ah, é, é. que merda. Mas, é uma pergunta que eu sempre quis fazer: por que, que os caras têm o... a orelha estourada? Cara, duas, uma, né? Há muito atrito com o solo. Porque... De ficar rolando e chave, tá raspando. E... Ah, raspando. No tatame, e tem uma coisa que o pessoal fala e eu já não, não concordo tanto, né? Porque eu sou de educação física e a gente vê um pouco disso. E fala que é por causa dos estrangulamentos, né? Muita pressão no, no ouvido e tudo mais, de tanto tempo, né? É óbvio que uma pessoa de dois anos não vai ter o orelho estourado. Vai e ser os cara acha maneiro isso, né? Pô, se eu tivesse, eu ficaria feliz, cara. Que, calma aí, calma aí, calma aí, calma aí. que é isso, cara? Certeza, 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 certeza. Vamos comigo. Che você chega na, na balada, a gente com a cara de idiota que a gente é, aí o cara olha para você assim. Pô, orelha estourada, credo. Esse aí eu nem brinco. Porra, já impõe respeito, pô. Tá, porra, mas isso já... não é, é maneiro. É... Entre isso acontecer e isso ser maneiro, tem um abismo assim, porra. Caralho, eu prefiro que o cara se encrenque comigo eu falo Desculpa, meu senhor, eu vou embora. E do caralho. que ter orelha estourada, pô, parece a porra do pículo do Dragon não, então, Ball, cara, caralho. Mas, é... mas, essa, mas essa revelação do Miguel, eu, eu sabia que essa porra era verdade. Que eu tenho um primo que é faixa preta de jiu-jitsu e ele falou que tem gente que... Fica assim, né? Faz propositalmente, pra, exatamente, pra acelerar o processo. Não é acontece comum isso? Pra caramba, cara, é comum pra caramba. Eu conheço pessoas. Pô, não vou, <laughs> é não vou boicotar o cara aqui, né? Mas ah. que ele esfregava o chinelo, né? Que muita gente faz ah, esse vou... negócio de esfregar não, o chinelo aí, pra aí, adiantar aí, o processo, pera pera cara. Aí, calma aí, Miguel. Calma aí, Miguel. Miguel, calma aí, calma aí, calma aí. A pessoa quer ficar com a orelha de couve-flor, ou Caralho, mas o, o ganho do cara é meio estético, meio de ego mesmo, então. Exato, é, é. é de ego, é de ego, tipo, pô, porque assim, Ui. querendo ou não, hoje, se o cara tem a orelha estourada, é sinônimo de, pô, muito treino, tá ligado? Não é, o, é, é porque, tipo, pô, o cara treina há 10, 11 anos, então já é meio que, tipo, uma marca, assim. Então, é, é, bem, é bem, não é bem comum não, mas está se tornando comum um pouco desses caras ter a orelha estourada. Pô, meu cara, cara. Coisa coisa de... <laughs> Que eu tô incrédulo, mano. E todos os brabos têm, né? Não tem como é Não, não, problema. não necessariamente. Tipo, tem muito cara que não é do jiu-jitsu. Ah, não é, é? não. Disparado. Todos os brabos das lutas Sim. que ficam arrastando. Luta agarrado e tudo mais. Aí já é e mais Qual comum. é o teu. Porque eu acho, eu acho curioso a pessoa que gosta de esporte individual, porque tu não torce para ninguém, né? Tu torce pro. Pro, não. pro esporte, né? Tu não tem um time, eu, tu não tem um... Eu torço pro esporte, eu torço, eu torço muito pro MMA, mas meu ídolo é esse aqui, cara, Glover Teixeira. Campeão do UFC hoje, é campeão aos 42 anos, mineiro. Já cheguei até a treinar com ele uma vez. Então, e assim, o nome dele é Glover mesmo, né? Glover Teixeira, é. todo mundo acha que é tipo, porra, apelido e tudo, mas é. não, é Glover Teixeira. Que nem Diretamente... o Alok, o nome do Alok é Alok, pô. É inacreditável. É. O é. nome do Alok é, é Alok, pô. Caramba. É que os pais dele são meio, meio hippies, né? Os pais, sabe qual é a profissão dos pais dele? Os dois eram DJs de tecno. Os Ui. dois! E ele, reso... e ele sofreu resistência em casa porque ele tava indo num negócio muito... pouco conservador do DJ. Do... E ele falou, não, tem que ser um DJ mais assim. Ele, não, mãe, eu quero ser um DJ diferente. E aí ele sofreu meio que preconceito em casa, mas o nome dele é Alok. E Pedro, eu o que você tem a dizer sobre esse comentário aqui? O cara careca por escolha tá criticando quem tem orelha estourada por conta de... <laughs> olha só, olha só. <laughs> Ser careca é muito mais maneiro do que ter a orelha de croissant, ô oh, caralho. Tá de sacanagem? Tá de é isso brinqueira. aí, eu assino embaixo. Isso aí, eu assino Pô, embaixo. Pô, não tem como, não tem como. Até porque você também é, você, você é careca, você raspa a cabeça. Eu raspo a cabeça, mas eu tá adianto perfeito, perfeito. o processo, né, irmão? Adianto o processo. Perfeito. Todo mundo da minha família de parte pai começou careca com 27. Uhum. Eu tô com 21, então eu tenho que aproveitar esse Tu tá com 21, do meu pau na tua cara que tá com 21. Tá é um com churro. 21 de, de tatame. Não. 21 de, de, é. de, pô, de pô. podcast, <laughs> cara. Se eu tivesse, cadê minha carteira? Se eu tivesse com a carteira aqui, eu mostrar a carteira de trabalho não. Não. assinada há 21 só, anos. Só mostrar, é só mostrar a data de nascimento, porque pô. a tua carteira você começou a trabalhar há 21 Fiz, como cara. estagiário, aí depois foi efetivado. Nem fudendo que tem 21 anos.